Carlos, presta atenção na bomba 3, moleque. Ô, Carlos, bomba 3. Amor. Culto? Não. Não vou no culto hoje, não. O que foi? Ela tá chorando? Fralda? Eu levo quando eu voltar. E ele tá por aí? Deixa eu falar com ele. E aí, guerreiro? Te amo, hein, filho? Fica com Deus. Ei, tiozão. Não sou cachorro, não, mano. Japonês, mano? Japonês, eu? Eu tenho cara de japonês, por acaso, mano? Carlos Augusto, certo? Você é o cara do Flavinho, mano? Não sou cara de ninguém, não, mano. Firmeza. Segue seu rolê, então. Eu conheço o Flavinho. Você é o Matheus, né? Aí, mano, vai esclarecer. Se a gente vai continuar fazendo a fita junto, você tem que entender que eu tô no comando. E o bagulho aqui tem que ter confiança. Confiança? Aí, perdemos quase meia hora, mano. Assim fica difícil de escolher. Tá bom, mano. Tá certo. Firmeza? Firmeza. Essa barreta só queima filme, tio. Tira aí. Ai, Bel, na boa, imagina na hora H o cara assim.
posso estar te chupando? Posso estar te fudendo? Isso supera o pinto fino, Bel. Não. Sendo mal educado, grosseiro, misógino, tudo certo. Gente, vamos estar pedindo mais umas bebidas? Eu vou estar aceitando. Eu acho que eu não vou poder estar acompanhando você. É boy. É boy, né? Aposto que é o Danilo. Tá namorando já, é? Não. Cegão. Ah! Tá vendo tudo hoje, ó. E você não vai pra baladinha com a gente? Não, eu vou. Só vou ver qual é com ele e depois eu encontro com vocês. Tá. Mas não vai miar, hein, Bel? Não vou miar, prometo. Oi. Minha bateria acabou. Você tem horas? 9h15. Obrigado. Nada. Aí, é o seguinte. Que isso, cara? Seguinte, que entra isso? No carro. Entra no carro, vai. Estrava, entra. Estrava, entra, vai. Mira, de boa. De boa, entendeu? Entendeu? De boa. Tira a bolsa e põe o cinto. Isso. Agora eu ligo o carro. Vai, mina. Liga o carro aí, mina. Vai. Opa, calma, moço. Isso, você sabe fazer isso. Agora o dedo dirigir. Isso, o dedo dirigir. Onde a gente vai? Tá com muito caralho, mano. Aí, pelo menos, tio. Pega esquerda. Fica tranquila. Não vai acontecer nada. Pega esquerda. Na boa, pega esquerda. Mina, caralho, freio de mão, mina. Caralho, freio de mão. É, mano. Abaixa essa a porra. A mina tá nervosa, tio. Caralho, não sabe dirigir. De brinquedo, não, né? Aê, tio. Tá vendo que a menina já tá nervosa? De boa, mano. Como eu disse, tranquilo. A gente só quer o dinheiro. Beleza? Não sei. Aê, mano, fica de boa. Oi. Faz besteira, não, hein? Parou.
Aê, mano. O que foi, mano? Caramba, só... Não vai acontecer nada com você. A gente vai no banco tirar a grana e te libera. Baixa o berro. Truta, tinha vintão aqui. Será que essa porra? Aí, que papo é esse de 20 conto, mano? Tinha 20 conto na bolsa da mina, só isso, cara. Caralho. Aí, não tô afim de japonês nenhum se fazendo de otário, não, mano. Ninguém tá fazendo ninguém de otário, não, truta. Tá ligado? Confiança aqui no bagulho. Que miséria é essa aqui? Só tinha 20 mesmo, não? Viu, mano? Só tinha 20. Você não tem cara que anda só com não 20 tempo na bolsa. Passa no banco. Tá? Eu nem ando com dinheiro. Tá certo mesmo. Ficar andando com dinheiro na bolsa, São Paulo é uma cidade perigosa mesmo, Brad. Ficar ligado. Passa aí. Vai, mina. Passa o celular aí. Desliga, desliga, desliga essa merda. É, eu sei, tio. E me ensinar, mano? Isso daqui é meu. Isabel, nome da minha avó. Descobri uma parente sua, hein, mano? Aí, sua avó? Relaxa no rolê, mano. Isabel, olha pra mim. Entendi, tal? Sua senha. Pensa bem no que você vai falar. Qual que é a senha? 36911103. 36 91 1103. Posso confiar? Tem certeza? Hã? Tem certeza? É o aniversário da minha mãe, eu contei. Tem guarda-chuva aí? Tem guarda-chuva? Eu acho que tem um aí atrás. Vem. Porta-malas. Repete. 36911103. Fica de olho aí, Japa. Já tô, caralho. Chovendo muito, né? Você pode ficar tranquilo quanto aos R$200. Não vou falar nada, não, tá?
sua mina. Se eu te encontrasse na balada com essa roupinha, nós ia se divertir. A gente ia fumar um banzo, ficar juntinho até de manhã. Você ia gostar. O que tá pegando aí? Nada, mano. Que porra é essa aqui? Que é isso, cara? Hã? Que você acha? Porra é essa? Fralda esse negócio? Fralda, tio. Caramba, eu não quero fralda, não, mano. Eu quero grana, e aí? O caixa não tá funcionando, não. Como assim? Tipo, o caixa tava funcionando? Demorou pra caralho pro caixa não tá funcionando. Tá quebrado, mano. Você quer tentar sorte? Quer ir lá, mano? Não, mano. Seguinte, tem um shopping aqui do lado, a gente vai lá. Você não é daqui, não, né? Eu sou do Rio. Mas moro aqui faz tempo. Que assim? 3691-1103. Não é isso, carioca? Hã? É. O que foi que quer anote pro tio? O tio vai decorar. A sua, tio. Ah, o tio vai decorar. Porra. Carioca, controla a simpatia. Foi? E aí, tio? Hã? Cadê a grana? Não deu, mano. Como assim não deu? Deu 10 horas, o bagulho fechou. Como assim deu 10 horas, o bagulho fechou? O bagulho não fecha. Tinha uma velha na minha frente, embaçando o rolê. Que papinho de só deu pra é tirar esse, o saldo, tio. Pô, fica de boa, parça. Eu quero dinheiro. Quero o dinheiro que tá com você. Cadê essa porra? Aí, mano, pra começo de conversa.
Quem atrasou o rolê foi você. Olha só, você já tem o cartão acendido. Cala a boca, você quer levar um tiro? É sério, tem mais dois. Aí, tio, você quer pipocar essa menina aqui no meio do shopping? Você quer saber de um bagulho? O quê? Você manda o quê aqui? Hein? Porra nenhuma. Gente, pelo amor de Deus. Tá começando a encher meu saco também. Tá ligado? Ai, parça, relaxa. A gente fica com a mina até de manhã. Passa no banco e saca a grana. Ah, fica com a mina até de manhã. De manhã. Fica com a mina. Pera, você quer levar um tiro na sua cabeça? É isso que você quer? Hã? Fala, é isso que você quer, porra! Caralho, porra! Baixa essa porra! Para de gritar! Aí você tá louco! Vai atrás dessa mina, aí porra! Aí eu sou cuzão! O senhor pode me ajudar? Oi, Isabel! Os caras me pegaram! Para! Para com ele, é minha noiva! Para com ele! Eu não sou noiva nenhuma dele, por favor, me ajuda! Ô, Isabel, olha pra chama mim! Chama alguém! Isabel, para, ela bebeu um pouco, ela fica assim! Por favor, me ajuda! Tem mulher em casa? Isso porque a gente nem casou! Você é burro? Tá vendo que não é nada disso, seu idiota? Você vai agredir o homem, Isabel. Seu burro! Para, Isabel! Burro, machista! Para! Idiota! Oh, para, vamos pra casa. Me larga. Vamos pra casa. Você vai me pra larga, casa. Me larga, eu tenho que andar sozinha. Você vai pra casa? Me larga! Então você vai pra casa. Seu idiota! Ô, oh, Isabel, parou! Burro. Entra nesse carro. Você não pode beber e tomar remédio. Não me empurra, não! Entra nessa porra. Amigão, desculpa, ela tá... 13. Nessa porra, vai, deixa de dirigir. Você não morreu por sorte. Agora você vai ficar piano. Você não vai dar um tiro. Vai ser uma boa menina. Ô, Joe, dá um tiro na cara dessa mina, vai, passa logo ela. Aí, tio, ninguém vai passar ninguém, não. Ela vai se comportar. Comportar, hein? Bora pegar um motel. Vamos pegar um motelzinho. Ah, uma piscininha, ar-condicionado e pãos, os lençóis dos Egito. Nós tá com a mina no porta-mala e entra nós dois, mano. Vira esquerda aí na frente. Luz do farol. Sério, cara. Você já tem o cartão, a senha. Eu não vou bloquear, eu juro. Eu falei pra dá você dá pra vender ficar... o carro também. Fica pianinho. Mano, a mina tem razão, mano. Dá pra vender o carro também. Aí, mano, você vai o quê? Entrar nessa mano, viajona? Eu não tô entrando de ninguém, não, mano. Dá pra fazer uns 20 conto fácil nesse carro. Isso não existe, mano. Nego, quando puxa, já encomenda. Às vezes não, mano. Dá pra chegar. Tá? Eu tenho um canal. Meu pai trabalhou ano puxando o carro. Mano, você prefere o quê? Prefere 2 conto na mão quando dá pra fazer 20? 20. Esse carro vale uns 70, oh, pelo menos. A gente não trabalha em concessionária. Direito aí, vai. E aí, mano? Imagina o que dá pra gente comprar com 10 conto. Olha a quantidade de fralda que você vai conseguir comprar. Eu tenho um canal, mano. Que canal? O canal é bom. Hã? Tranquilo. Nós entra lá, deixa o carro. Sai com a grana na hora. Direita, direita. E aí? Certo? Vamos ver. Fechado. Ótimo. Vocês ficam com o carro e eu vou embora. Pronto. Menina, você tá muito doida? Você acha que a gente é otário? Assim, gente. Ah, você vai sair do carro gritando pra todo mundo, passando a placa? Tá louco? Olha só. Eu vou te guiando, você vai tocar nessa porra, tá? Tá, mina? Fala tá, tá. De boa, mano. Agora só tem mais uma coisa. Fala. Quem que tá no comando? Bye.
fechado. Ele vai embora, né? Vê com o tiozão que tá aí no comando. Bora, mãe. Se quer mexer, vai você, tio. Certo. Pois não? Posso ajudar? O Edson tá? Mano, é Edson, mano. Edson da autopeça? Não conheço o Edson, não. Mano. Olha só, o Edson é filhado do meu pai. Eu sou filho do Japona. Tu é filho do Japona? Sou. Entra aí, entra aí. Entra aí, cara. Entra aí, caralho. Entra, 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 entra. Vai, vai, vai. Pra cá, pra cá. Parou, parou, parou. Fecha aí. Sai do carro, sai do carro. Freio de mão aí, caralho. Puxa o freio de mão, porra. Vai, mão na cabeça. Vai pra lá. Vai pra lá, vai, vai. Calma, meu. Vai, legal. Vai, porra. Pra cá. Vai, caralho. Passa o cano pro tio, passa. Aí, caralho. Aí, patrão. Quem tá aí? Ele não tá a cara do safado do pai dele? Não, não é? Igualzinho. Só o cabelinho que tá foda, né? Ainda vem com a japona do pai dele. Várias histórias. Mas e aí? Qual que é a parada? Então, primo. Tava querendo te passar o carro. Puxou? Puxei. Carrinho bom, patrão. Duster, 2015. 2016. Cala a boca, mina. Caralho. 16, o caralho. Porra. Modelo é 16, mas o ano é 15. Cortei 3, só mês passado. Mas, primo, o carro tá zero. Tá bom mesmo, né? Tá bom. E quanto meu primo tem em mente? 20 conto. 10 conto é teu. Não fode, pô. Olha aí, pirraça. Isso, o garoto é engraçado. O carro vale muito você mais que isso. Garoto, você vem aqui no meu estabelecimento uma hora dessa, sem avisar, trazendo uma mercadoria que eu não pedi, ainda me põe esse preço. Vamos pra realidade. E a realidade é milzão, agora. Que isso, primo? Milzão? Esse quebra nós, meu primo. É, não dá pra fazer larga, nada com mil conto. Caralho, primo. Pirraça, pega milzão com os meninos, primo. Que eles vão pra balada. Mas é família, agora. Não é? Ajuda família. A família aí. Fortalece nós agora. Bonita ela, é sua namorada? Ela manja de carro, hein? Não, não, nem minha mina, não. Ô, não, nós catamos a mina na rua um quando fomos puxar o carro. Como assim, Cato? Tá maluco? Vocês sequestraram essa mina? Não, primo. Nós fomos pegar o carro e a mina tava junto. Ai, a gente trouxe ela com nós. Que mina é essa? Por aí, né? Eu não sei se você é burro ou maluco. Pirraça, vamos passar todo mundo. Não, primo. Eu juro que eu não vou falar nada. Primo. Tá, não, calma. Primo, baixa essa porra, primo. Pelo amor de Deus. Tá todo mundo atrás dessa mina. Polícia, avião, helicóptero, a porra toda. Eu vou passar todo mundo. Que isso, primo? Começando por você, seu arrombado. Caralho, primo. Patrão. Calma aí. Pensa bem. Olha o cabelinho da mina. Olha a roupinha. Isso é família boa, vai dar ruim, patrão. Não é polícia, não é helicóptero, não é avião, não. É TV mesmo. Vai dar ruim. Vamos olhar pra vocês, vamos olhar pra gente. Vai dar ruim pra todo mundo. Cala a boca, mano. Porra, patrão. Você é um cuzão. Seu pai ia ter vergonha de um moleque que nem você. Vaza daqui. Respeita pra quem tem, seu otário. Vaza daqui! Vai, mete o pé, cara. Vai. Do caralho você, viu? Caralho, moleque!
Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai atrás do seu cuzão! Otário! Ah, mete o pé, porra! Aí, mano! A gente precisa dos brinquedos pra continuar o rolê. Consegue pra nós. Entra no carro aí. Entra no carro, caralho! Seu pau no cu. Isso aqui é porque tu pera a gente boa pra caralho. Você é prego, seu postinha, seu boy do caralho. Vai, mete o pé. Mete o pé. Rala, sua vaca! Vai, porra! Vem de mão, caralho! Vai, caralho! Vai, caralho! Fecha aí! Fecha, caralho! Essa menina é mó furada. Tem um tio meu que tem um sítio. Que papo é esse? Mano, no esculacha. Tá, o sítio é um lugar tranquilo, de boa. Dá pra nós ficar à vontade lá. Melhor não, hein? Que a gente encontra outro parente seu. Aí, tio, a gente vai ser tão bem recebido como foi pelo seu padrinho, mano. Bota uma música nessa porra, vai! Bota, liga essa merda aí, caralho! Calma! Porra, quero escutar uma música! Vai, vai, mina, vai, troca essa porra! Vai, troca essa rádio, vai, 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 troca essa porra! Calma, mano! Troca essa rádio, calma, caralho! Calma, tô dirigindo! Então troca essa porra! Aí, calma, tiozão! Calma o quê? Calma o quê? Você acha que você manda alguma coisa nessa porra? Vamos pra porra do sítio agora. Aí, chega dessa aí você não quer do sítio fumar um beck lá, ficar em paz com a mina, quieto, porra. Ficar rodando aí, caralho. Não pode. Se eu quiser que você manda alguma coisa, você manda? Se você manda alguma coisa, porra. Sua base, você tá levantando essa porra, não manda porra nenhuma. Brooklyn, mas o rap é compromisso, ladrão. Não é viagem, esse papo fica esquisito. Aqui é sabotagem, favela do canão, ali na zona sul. O dia a dia então reflete esperança. E quando sai de avoada, longe das crianças ele desmancha. Tanto no campo ou na quadra, morreu mais um na sul, o lado rolava. Cabreiro, ligeiro, trepado, esperto, tamanduá quer te abraçar, quer te levar do inferno. Com o tempo se envolveu em várias áreas. Agora, NH espalhada, Conde, Canão e Piranga, zona leste, oeste, Jaraguá e Taipas. Mas é tio quem viu, o crime não é bombril, que acionado ativa mais de 1000 utilidades. Ô, oh, bota aí a música, tava uma maneira nosso do X, vai, bota pra tocar essa porra. Blitz. Dá ré nessa porra. Ou a gente fica de boa, eles matam todo mundo, cara. Foda-se. Foda-se, eu vou levar os três comigo. Fica de boa aí, relaxa. Quando chegar lá, você mete o pé. Mete o pé nessa porra.
Tá vendo o número de policiais? Tá vendo o número de armas? Você acha o quê? Que eles não vão atirar? Eles acham que é verdade. Faz o que eu pedi, tá? Confia. Eu vou acender a luz. E vou abaixar os vidros. O que você tá fazendo, porra? Eu tô fazendo o que eles pedem pra ser feito, cara. Olha lá, hein, Nina. Vou olhar pra você, boceja. Quase me borrei. A gente vai ficar dando essa sorte até quando, hein, mano? Até amanhã às 10 da manhã, quando a porra do banco abrir. Como assim até amanhã às 10? Não era isso que você tinha falado? Você achou que eu sou otário? Ficar rodando, ouvindo seu mimimi a noite toda pra ganhar 500 mangos? Até amanhã às 10, quando o banco abrir. Tá bem mesmo? Tô grávida. O quê? Você tá grávida? Tá sem barriga? É recente. Ô, Mina, cuidado aí. Você não vai vomitar aqui, não, né, Mina? Liga aí, Mina. Caralho. Aí, para a porra desse carro aí pra você não vomitar aqui, vai. Para aí, para aí. Se liga, essa mina tá de cão com nós. Ô! Ela ficou grávida do nada, porra! Hã? Espírito Santo, essa porra! Será que eu posso ter o mínimo de privacidade? Tô de olho, hein? Minha mulher também teve isso. Do moleque, não. Mas da menina... Parece que ela não precisa. Ei! Ei, socorro! Ô, volta aqui! Volta aqui! Me ajuda! Volta aqui, meu! Aê, para o carro! Ei, me ajuda! Tá achando que todo mundo é otário, menina? Se fodeu! Abre essa aqui. Vai entrar nessa porra! Vai, vai! Você também, porra! Não se confia em mulher, caralho! Caralho, porra! Não se confia em mulher, caralho!
pegaram a pessoa errada. Você já falou demais, miou demais, deu. A gente é igual. Tô falando sério. Uhum. Eu e vocês somos iguais. Ai, mina, não força a amizade, não. Vocês sabiam que hoje 1% da população do mundo detém a mesma riqueza que os outros 99% restantes? Hein? Sou igual a vocês. Também faço parte desses 99. Ai, mina. Você já foi pra Disney? Foi ou não foi? Foi ou não foi? Fui. Fez faculdade? Você tem descarga em casa? Então não fode. Olha pra frente e cala essa boca. Gasolina. O quê? Tem que abastecer, ué. A gente não para de rodar. E aí, tio? Isso mesmo, mano. Eu tomo reserva a maior cota. Pega a direita aí. E aí, pai? Um tanque pra mim. Tá aí, ó. Nada de malandragem. Eu conheço as mães, hein? Tô de zóio. Esse papo aí deu mó larica. Falei que a gente desenrola a fita e depois... Também tô com fome. Tem fome nenhuma, não. Tá bom. Quem falou de fome primeiro foi ele, não fui eu, não. Lepto. Não precisa da minha via, não, tá certo. Valeu. Já abasteceu, agora a gente vai pelo nosso caminho. Claro, né? Esqueci que quem manda aqui é você. Aí, irmão. Tá maluco? Mano, não sou seu irmão, não. Tá? Eu que tô no comando dessa porra. Vai. Mira, vem comigo. Vambora, mira. Vai. Você tá tirando, mano? Aí, ô, japonês. Aí, você não vai com ele, não. Volta aqui. Caralho. Como de tudo. Comigo não tem essa de sem glúten, sem lactose, não. Tá certo, mina. Com glúten é bem melhor mesmo. Que idiota. Mó mané, japa. Foi mal, eu sei que não é japa. O que foi, tio? Um fantasma?
Isabel. Me levar, eles não vão levar, não. Você vai comigo. Barça. Relaxa, mano. Seu pau no cu. Você viu no que deu essa porra dessa sua história de dar um rolê, caralho? Ô, João, menos. Aconteceu porra nenhuma. Falaram tá muito alterado. Você tá tirando? Você tá tirando? Sou profissional, você porra. Você acabou de sair, vocês vão ficar tendo com a boca, caralho. Cala a boca. Porra. Ninguém te perguntou porra nenhuma. Só pra lembrar, ô, profissional, hã? Quem que levou a volta da mina, hein? Foi eu ou foi você? Aí, baixa caralho, pelo amor de Deus, para com aí, isso. Aí, vai se fudeu. Você, ó, sua roupa, mano. Vocês me vestir que nem o crente pra ser o cara, quem mano? Quem é o crente, cara? Você é seu crente, seu cuzão do caralho. Cusão é você, o seu belo tem mil anos, mano. Ah, meu belo tem mil anos. Só. Velho, mas já tira. Aí, cara. Antigo mesmo, mas já tira. Eu não costumo errar, não, baixa porra. Essa porra. Isso, eu não erro, não, hein? Porra, caralho. Você tá rindo o quê, mina? Hã? Esse bafinho o quê, mina? Hã? Ri na minha cara agora, na minha fuça, porra. Sua burguesinha do caralho. Porra, sou profissional nessa porra. Profissional que nem sabia a hora que o banco fechava? Como nossa! É? Repete na minha cara, menina! Vai, fala, porra! Fala! Nossa, você quer ser profissional nessa porra? Quem quer ser profissional então, né? Todo mundo levanta a mão nessa caralha! Baixa essa porra, cara! Vai! Levanta a mão! Abaixa essa faca! Abaixa essa faca! Caralho! Levanta a mão! Porra! Passa a grana. Vai, passa a grana, vai, rápido. Ah, só isso que você tinha? Só isso que você tinha mesmo? Só isso que você tinha, porra! Só isso, cara, só isso. Então fala! Caralho! Respeito é pra quem tem! Vai, mamãe, vamos. Vai, dirige, porra, vai. Vai você, tio. Mas você tá com a chave, eu vai, não dirige. Posso, tio, vai você. Como assim você não pode? Não sei dirigir. Como é que é? Você não sabe o quê? Não sei dirigir. Como é que o carro veio parar aqui então, porra? Me desculpa, cara, do posto. Vai, louco! Gente, tio. Tá tirando, mano? Responsáveis. Liga logo esse negócio, cara. Respeito é pra quem tem, pra quem tem, pra quem vacio. Tem. Uma hora dessa ronda tá atrás da gente. Respeito é pra quem tem, pra quem tem, pra quem tem. Tá cruel, Deus do céu. O gosto do fel não é doce como mel. Eu vejo o carro desenvolve a mil e sai. É ladrão, como é que vai? Que nem essa no final mesmo. Não desistia. Você acha que é brincadeira, mano? Não, mano, não tô achando que é brincadeira, não. Tá, tô achando que agora vocês me respeitam. Quando eu falar um bagulho pra vocês, vocês vão fazer o quê? Vocês vão botar fé. Aí, ô Zica, ali na frente você pega direito, então. É, então vamos pra onde, hein, mano? Vamos pra onde? Hã? Tô pensando. Vai, mano, vamos pra onde? Seguinte. Eu sei de um bico que os gambé não colam.
frente. Pega essa quebrada aí. CD, mano. É isso aí. Tio, passa o jaco pra ela aí. Essa roupa é mó chamativa. Passa aí. Foi? Aí, Isabel. Agora nós somos noivos. Beleza? Relaxa. Não aconteceu nada, não. Naquele grande céu que nós. Beleza, depois a gente pega uns aí. Mentira. Te procurei, sei o que vivemos. Fui sonhando entre nuvens que eu umas igrejas. Gelada. Porque todo céu tem sua estrela de alegria. Porque você me entristeceu. Pra mim, não. Vai fazer uma desfeita dessa, menina? Eu não gosto de cerveja. Ah. Dá uma de Patrícia? Não, se tiver uísque, cachaça... Uísque? Caraca, mano! Porra, olha essa mina gorou, não tomou uma cerveja, gorou. Acho engraçado. Chegou ano novo, mas não chega às 10 da manhã. Tá foda. Foda. Só veio uma coisa na mente, tio. Pegar um padre. Aí sim, mano. Você viu a fonte? Tem um Zezo ali na atividade. Vamos aos 20 contos que a gente pegou na mina. Vai lá. Fico aqui na atividade com a mina. Não curto de 20, não, tio. 50 pra cima, senão não vale nem a pena. Ah, de 20 dá pra nós dois, dá e sobra. Você tá miguelando o quê? A grana do posto, mano? Mano, você tira os olhos, tá? Porque a grana do posto é minha grana do posto. Mas pra você ver que eu não eu sou um comédia. Pode pegar duas de 50, opa. Aí, tio. Pagar, pô, você vai ficar com essa? Que isso? Daí essa porra, não tio. Não quer no cheiro. Ei, ei, ei. Aí, ei, você vai onde? A mesa. Vagô. Quando vocês ficam aí medindo o pau, eu vou jogar. Pode? Vou lá jogar com ela. Duas de 50. Lá,
aí. Vai, carioca, vai, carioca. Deixou pro pai, né? Deixou pro pai, deixou pro pai. Ah! Não. Sei quem é aqui. Maravilha. Porra. Vai aí, carioca. Não quero, não. Dá licença aí. Caralho! Uma mesa em casa. Ah, mesa em casa, né? Olha só, deu. Meu Deus, depois dessa eu vou até dar... Desistiu? Já desisti. Dá uma mijada. Pega um taco aí. Ficaria com um cara como eu? Você me olhou lá na vila, me olhou? Ficaria? Sinceramente, não sei te dizer. Sabe por quê? Porque eu só te conheci nessa situação. Você apontando uma arma pra minha cabeça, me forçando a entrar num carro e me levando pra um rolê que eu não tava afim. Foi mal, cara. Não consigo pensar em você de outro jeito. Vai, cachorro. Caraca. Tá brincando de super, né? Vai. Vamos lá. Pega aí pra mim. Passa aí, pai. Vai, mano. Ô, você vai onde? Colocar uma música. Pode? Gostosa pra dançar. Dando letra ali. É mesmo? Seu namorado ali vai deixar você dançar. Dança mesmo, ó. Pé de valsa.
me encantei por teu olhar. Eu tô sendo sequestrada. O quê? Você tem que me ajudar, eu tô sendo sequestrada por esses caras. Me ajuda. Ajuda, por favor. Que palhaçada é essa? Ai! O que tá acontecendo aqui? Não aconteceu nada, a gente tava dançando só. Olha só, não é nada disso que você tá pensando, tá, querida? Querida, não, começou da tua laia, hein? Cuidando da sua filha pra você ficar se esfregando com essa vagabunda. Tava querendo espairecer, só. Você vai espairecer com a minha mão na sua cara. Vagabunda também não, hein? Cala a boca, que a conversa não chegou no galinheiro. Você veio da onde? Da onde que você veio? Ei, tia. Bota a mão no jaco, não. Cala a boca, não tô falando com você, hein? Cheguei toda patricinha, botando banca pra ficar dando em cima do marido de outra, é? A gente só tava dançando, tá? Eu nunca daria em cima dele. Por quê? Ele não faz o seu tipo? Por acaso ele não é bom o suficiente pra você, não? Tá tudo errado. Aí, tio, cara. Controla a sua mina, mano. Cala a boca, seu arrombado, que eu vou ensinar... Ai, se larga, sua maluca! Ah. Quem é a patricinha? Ei! Quem é a patricinha agora? Fala! Fala, porra! Chegou lá e foi com a mão. Tá! Patrícia, caralho. Não leva desaforo pra casa, não. Meu, mano. Eu nunca mais vou poder voltar nessa quebrada. Os dois caras com os olhos assim, ó. Caralho. Vem, mina. Tá louca? Dá aí essa arma, meu. Calma, japonês. Lembra? A gente é tudo igual. Historinha lá dos 99%. Baixa a arma. Dá um poder, né? Não chega. Você pode decidir se eu vivo ou morro. Vocês têm tempo de sobra pra sacar o dinheiro. Tem mais de 2.000 na conta. A verdade tá bem aí, ó. Na ponta do seu dedo. Deixa aí, ninguém se machuca. Eu sei que você não vai atirar. Aí, filha da puta! Hein, ô, sua otária! Hein? Tô dando mó boi pra você, você faz o quê? Aí, ó. Da próxima vez, você destrava a arma. Senão... Senão o tiro não sai. Me fez passar má vontade, hein? Agora a gente é tudo igual. Mó poder, né? Agora nada nos separa. O The Drive. O quê? O D da marcha do carro. Não é dirigir. É drive. É isso que separa a gente. Não, não olha mais pra mim, não. Vai, entra. Não quero mais olhar pra essa tua cara feia. Vai. Entra nessa porra, vai.
vagabunda. Caralho. Vai. Vai, chega aí, pô. Quero ter coragem, mano. Quero ver a coragem dela. Chega aí. Sua mina, nós vai pro shopping fazer compra, tá? A gente vai pra sua casa. O que que tem na minha casa? Vamos descobrir. Cara, não tem por que ir pra minha casa. Ah, é, porque não tem mesmo não, tá? Dá pra ir pra minha casa. O sítio que eu falei pra vocês, né? Caralho, que merda essa história de sítio, pô! Caralho, mina, menos! Você escolhe. Ou sítio a porra da sua casa. Portão. Zoada a sua casa, hein? Falei que vocês pegaram a pessoa errada. E a mesa de sinuca? Hã? Cadê? Vai. Abre essa porra, vai. Quem tá aí? São meus pais. Vai. Tem mais alguém em casa, hã? Além deles? Vai. Que mesa bosta do caralho. Por isso que você joga bem, mano. Jogar nesse lixo aqui, você joga bem em qualquer lugar, mano. Fala baixo, caralho. Falando. Vamos finalizar essa porra. Vai, vambora, então. Tem mais alguém? Vai, só. Não, ninguém vai fazer nada contra vocês. Tá, chocando ele. Mãe. Mãe, vai! Perdeu, porra! Fica de boa aí, caralho! Fica de boa! Porra! Aí, cadê a água? Que água? Cadê a água? Calma, mãe, calma. Aí, tia, tem alguém em casa? Não. Tem alguém em casa? Não tem! O que tem de valor aí? De boa, descosta não. O que tem de valor, caralho? Gente, mas não tem nada. Não tem? Eu vou ver se não tem nada. Pai, tamo feito, pai. Olha o tamanho da... Que porra é essa? Quem que bota sutiã no cofre, caralho? O que tem de valor na casa? Não tem nada. O que tem de valor? Não tem mais nada, já te falei. Caralho, fecha isso aí, não é, mano. Isso aqui é problema pra dentro. Isso aí é o meu. Qual foi, João? Eu que peguei? Qual foi, João? Eu que peguei, tio. Isso daqui vai pro meu moleque.
Isabel, você sabe o que vai acontecer se eu não sair daquele banco, né? E se as senhas dos cartões estiverem erradas? Aí, tio, dá pra tirar tudo no caixa? Dá ou não dá? Não. Tem que falar com o gerente. Dá conta dos meus pais só no caixa, senão vão te confiar. Então tá. Mas saca o que der e vaza daqui. Não. Ela vai comigo. Seguinte, você tá no comando. Se ela voltar sozinha do banco, passa todo mundo. Não vai acontecer nada, tá? Isso aí, tia, escuta sua filha. Fica de boa que não vai acontecer nada mesmo. Tá, mano, na tarde. Coloca, por gentileza, os objetos aí e pode aguardar na faixa lá atrás, por favor. Oi. Oi, Isabel. Tudo bem? Oi, tudo. Algum problema? Não, só tô esperando o meu namorado. E sua mãe, seu Oswaldo, todos bem? Ótimo. Tudo. Estão ótimos. Posso te ajudar em alguma coisa? Pode. Segue, mina. Não é besteira, não, hein? Vai andando aí. Olha pra trás, não, tiozão. Pra frente. Vai, desce, não te jogo. Vai, porra. Olha pra frente, porra. Baixa as cabeças, vai. Vai, caralho! Vai pra frente, porra. Eu fiz tudo que vocês pediram. Pra que isso? Não precisa disso. Cala a boca, caralho! Vai. Vai! Vai, caralho! Valeu pela noite, Mira. Valeu. Não. Não, não. Vem aqui, tia.
coração do mar é terra que ninguém conhece. Permanece ao largo e contém o próprio mundo como hospedeiro. Tem por nome se eu tivesse um amor. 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 Tem por bandeira um pedaço de sangue onde flui a correnteza do canal do mangue. Por sentinelas, equipagens, estrelas, taifeiros, madrugadas e escolas de samba. É um navio humano, quente, negreiro do mar.